Então tá, galera, agora a gente vai se despedindo aqui de Cafayate. A gente se hospedou nesse hotel, Hotel Imperador. Bem legalzinha a cidade, ó. Essa é a pracinha da cidade. Todo comércio basicamente gira em torno dela. Tem uma igreja ali do outro lado. E agora a gente vai abastecer as motos, porque o nosso destino de hoje é ir até São Salvador de Jujuy. A gente vai ter que abastecer as motos primeiro e vamos dar-lhe marcha. A igreja. A gente acordou com o sino da igreja. 7 horas da manhã tava badalando, fazendo um barulhão. Então tá, as motos devidamente abastecidas. Agora a gente vai em direção a São Salvador de Jujuy para escapar dessa chuva que tá vindo aqui, ó. A gente vai tentar escapar dela. A previsão aqui para chover em Cafayate tá pelas 10 horas da manhã. Agora são 8:10. Então a gente tem que dar-lhe marcha para escapar dessa chuva. Agora a gente vai pegar a Ruta 40. A mítica Ruta 40 em direção a São Salvador de Jujuy. Visto? La Ruta 40? Pegaram a Ruta 40? Jujuy, São Salvador de Jujuy. Aham. Dar a volta cá, né? Aham. Graças. Agora a gente está rodando aqui pela Ruta 68, que vai em direção a Salta. Essa região aqui em Cafayate é bem famosa pelas vinícolas. Olha só que legal. Tem uma bem grande aqui à minha direita. Lavinha. E os caras produzem muita uva aqui. Eu acho que o clima deve ser meio favorável ao plantio dessa cultura, porque é meio árido, mas chove um pouco. Inclusive a gente comprou ontem um cacho de uva para comer. O Marlon comprou, né? O Marlon gosta bastante de fruta, diz que é muito bom. Aquele morro ali na minha frente, se eu não me engano, é Tefe del Valle. A gente tava ontem lá em cima, descemos pela Ruta 40 até Cafayate e agora a gente tá indo até Salta, depois São Salvador de Jujuy. É legal, o pessoal fala que as montanhas elas têm várias cores, né? Elas começam verde, depois vão pro amarelo, vermelho. Inclusive eu acho que a gente vai passar pelo Cerro das Sete Colores. E aí essas formações elas vão ser bem visíveis. Mas já dá pra ter uma prévia do que a gente vai pegar na estrada daqui pra frente, ó. Bem legal.
Eu não consigo descrever em palavras a sensação de estar rodando aqui pela Ruta 68. É uma paisagem totalmente diferente de tudo que eu já vi na minha vida. Parece um deserto à minha direita. À minha esquerda aqui tem um vale. É uma estrada muito bonita. Quebrada de Cafayate. Olha aí, tem um rio à minha esquerda aqui. Tá bem seco. Agora eu não sei se isso aí é água de degelo da cordilheira ou se tem alguma nascente, mas eu acho que isso aí deve ser água do gelo que derrete lá de cima. Cafayate, Salta, Argentina. Aqui estamos em Los Castillos. E olha só essa paisagem aqui. Tem esse rio costeando a montanha. Muito legal. E agora a gente já consegue perceber o clima na altitude. A temperatura já baixou bastante. Muito vento. Isso que a gente está recém na pré-cordilheira. A gente está mais ou menos 1.800, 2.000 graus de altura, 2.000 metros de altura, né? Então vamos continuar nosso passeio.
El Obelisco. El Paso. Cara, tem tantos pontos legais aqui na Rota 68 que se o cara for parar a moto pra ficar tirando foto e fazer vídeo, o cara não atravessa essa rota num dia. Ela é muito legal. Por isso que a gente tá andando devagarinho, pra poder curtir enquanto a gente tá passando. É uma forma de aproveitar um pouco mais essa estrada. Cerro El Zorrito. Impressionante. Nossa, olha a magnitude dessas montanhas. Muito legal. Tem que tomar cuidado com essas baixadas aqui, ó. Teve uma que eu passei que tinha um pouco de água e eu passei meio rápido com a moto. A frente da moto chegou a fazer assim, ó, dar uma balançada. Então tem que tomar cuidado para não vir muito rápido para não cair, né?
E agora a gente tá aqui na Garganta do Diabo, que é essa formação rochosa aqui em Cafayate. Muito bonito. Aqui a paisagem. É uma pena que o tempo tá ruim. A gente pegou chuva, mas o lugar é muito bonito. Olha a magnitude dessa fenda. Muito legal. A água desce da fenda e vai em direção à estrada. Então tá feito o registro. Garganta do Diabo, Cafayate. Show de bola.